Olha. Ó. Ali, ó. Caiu no pé dele. Ele, na verdade, ele tá esperando que a gente fique nervoso, suba lá e dê uma surra nele. A gente não vai fazer isso. A gente não vai fazer isso. Eu espero agora que a polícia militar tenha a responsabilidade. Mandou prender. Entrar naquela casa, pegar esse canal. Mandou prender. 5 de fevereiro, depois de um convite do presidente Bolsonaro, mais de 1 milhão de pessoas compareceram na Avenida Paulista. Foi um dos eventos mais históricos do nosso país, do ponto de vista de que Bolsonaro é hoje uma pessoa comum. Ele não tem mandato, ele nem sequer tem direitos políticos, e mesmo assim, como um brasileiro comum que ele é, chamou o povo e o povo foi. Isso assustou e colocou muitas pessoas poderosas do Brasil em posição de medo, posição fetal. Isso, inclusive, repercutiu bastante em Brasília e fez com que o centro e aquelas pessoas que estavam pensando em vender o Brasil para o PT e para esse sistema pensassem duas vezes antes de continuar nessa linha. Pode ter certeza que a manifestação do dia 25 de fevereiro enfraqueceu muito esse governo, ajudou a enfraquecer muito esse governo e fortalecer a direita no Congresso. Então, os resultados disso trouxe esperança para o coração do povo brasileiro. O resultado disso foi tão bom que Bolsonaro agora faz mais um convite. Então eu vou deixar para que o nosso presidente fale e faça mais um convite para o povo brasileiro. Vamos lá. Estou em Alagoas. Primeiro quero agradecer ao povo de Maceió pela forma carinhosa que me tratou desde quando posei nesse estado. Muito obrigado, meu Nordeste. Agora, no próximo dia 21 de abril, domingo, às 10 da manhã, estou te convidando para uma grande manifestação no Rio de Janeiro, na praia de Copacabana. Estaremos dando continuidade ao que aconteceu em São Paulo no dia 25 de fevereiro. Estamos discutindo, levando informações para vocês, juntamente com autoridades e o pastor Silas Malafaia, sobre o nosso Estado Democrático de Direito. E também falarmos sobre a maior fake news da história do Brasil, que está resumido hoje na minuta de golpe. Convido mais uma vez a todos vocês a comparecer, em especial, Carioca e Fluminense. Vamos lá lutar pela nossa democracia, pela nossa liberdade.